coração da realidade. Estou desligado, vagabundo, dormindo no seu coração. Tomado solitário, se não posso comer nenhum pedaço do seu pão. Meu amor ali dos lados, desde criança, só lemos os quadrinhos e jornais. Meu amor ali dos lados, desde criança, só lemos os quadrinhos e jornais. Quer virar um manchete? A última etapa do Circuito Brasileiro de 87, entre Paulinho do Tombo e Frederico Dorei. Frederico acabou levando a melhor nessa etapa, mas quem foi o campeão do circuito foi o Paulinho do Tombo. Look at you now, look at you now.